da turma do 500, Gustavo Moutinho. Palmas, Gustavo. Da turma 501, Lara da Silva dos Santos. E não é por coincidência que eu citei a mãe dela. Quando a irmã dela fez ProERJ em 2013 também, foi escolhida como melhor redação. Deve ter alguma coisa aí por trás disso que não é coincidência. Eu acredito que isso se chama educação. Rio dos Santos Silva. Da turma 502 foi a Riley. E da turma 503, Jennifer Machado. Fique à vontade. Lutando contra as drogas. No ProERJ eu aprendi a lutar contra as drogas. O cigarro pode causar câncer e tem vários efeitos negativos, como a perda da memória. Nós não devemos fumar, porque pode causar morte, fome, cadeia e outros. E se nós não fumarmos, teremos liberdade, saúde, vida e um futuro melhor. Não podemos fazer bullying com ninguém. Se vimos alguém sofrendo bullying, devemos chamar um adulto de confiança. Com a folha da coca se faz o crack, cocaína e a merda. A merda é uma pasta branca e a cocaína é cereal. O crack é fumado, mas não podemos consumir nenhuma dessas drogas. Minha rede de ajuda é composta pela minha mãe, meu pai, meu tio e meu primo. Futuramente pretendo ser um jogador de futebol e continuando sempre me dedicando aos estudos para que eu seja um bom homem. Eu sem as drogas. Neste ano, eu, Lara da Silva dos Santos, fiz aula do ProERJ, que significa Programa Educacional de Resistência às Drogas. Aprendi muito com o tio Alberto. Ele me ensinou que com as drogas não teremos nada. Muitos jovens de hoje usam as drogas e pensam que elas os levarão a algum lugar. As drogas acabam com a pessoa, além de trazer consequências gravíssimas. Tem pessoas que infelizmente acham que a droga é vida, como cigarros, bebidas alcoólicas, entre outras. Quando crescer, pretendo ser pediatra e sei que as drogas só iriam me prejudicar. Imagina uma pessoa que usa drogas nessa profissão, então, certamente chegaria bêbada para trabalhar em um dia de cirurgia e, por fim, mataria o paciente. Então, peço a Deus que dê muitos anos de vida para o tio Gilberto e aos outros professores do ProERJ, pois eu tenho certeza que todos que chegaram ao quinto ano irão gostar de fazer o curso com esses professores maravilhosos. O que aprendi no ProERJ? No ProERJ, eu aprendi que devemos dizer não para as drogas e sim para a vida. O ProERJ nos ensina a praticar o bem, não o mal. Porque nós, crianças e adolescentes, não podemos acabar com nossas vidas com as drogas. A bebida é ruim para nossas vidas e muitas pessoas morrem por causa da bebida e da droga em geral. Então devemos aprender a dizer não para a morte e sim para a vida. A vida nos ensina a ser feliz. As drogas só nos trazem tristeza e dor e morte. Eu não aceito a droga em minha vida. Droga, sai da minha vida. Bebida, vai para bem longe de mim. Vida, você sim, eu aceito em minha alma. Eu escolho Deus em minha vida. Professor Gilberto, obrigado pelos seus ensinamentos. Eu os levarei por toda a minha vida. Não use drogas porque pode estragar sua vida, pode te levar à morte. Faz mal à saúde e acaba com os sonhos que você quer realizar, seu futuro. Eu, neste ano de 2016, fiz aula de ProERJ com o professor Gilberto e estudei sobre drogas, cocaína, merla, crack e bullying. Aprendi a respeitar as pessoas, como tratá-las adequadamente. Nesta vida, não é fácil encontrar amigos verdadeiros. Alguns te oferecem drogas e você passa a roubar, matar e até fugir de casa e outras coisas, enfim. Eu aconselho, não, é o conselho que eu te dou, não use
de drogas. Eu agradeço a todos. Gostaria de convidar à frente, por favor, coloquem as redações em cima da mesa e o microfone. Gostaria de convidar à frente os quatro professores das turmas, por favor, ir à frente. E poderem... Os alunos fiquem, por favor, aí, de volta aí. E fazerem a entrega dos prêmios para as redações que representaram as turmas 500, 501, 502, 503.